Uma curiosidade positiva sobre Japinha Conde é sua trajetória de sucesso no cenário da música brasileira. Através de seu talento vocal e carisma no palco, ela conquistou rapidamente um grande número de fãs após a repercussão do single romance Desapegado, lançado em 2020. A música se tornou um verdadeiro sucesso e trouxe uma enorme visibilidade para a banda Conde do Forró Ascensão de Japinha Conde. Demonstra como o trabalho duro, o talento e a dedicação podem levar um artista a alcançar o reconhecimento em nível nacional. Sua voz marcante e habilidade em transmitir emoções através das canções tem conquistado o coração do público e colocado seu nome em evidência dentro do cenário do forró eletrônico. Além de sua música, Japinha também tem a oportunidade de influenciar e inspirar outras pessoas, especialmente jovens que sonham em seguir carreira na música. Sua história de sucesso pode servir como um exemplo inspirador para aqueles que desejam trilhar o caminho da arte e da música no Brasil com seu talento